Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês um produto muito bacana para esse inverno, que são as lareiras ecológicas. Elas funcionam com a queima de etanol ou álcool e ela não usa madeira, ela não produz fumaça ou qualquer outro tipo de fuligem e por isso não é necessário o uso de chaminé. Outro ponto importante é que elas possuem uma manta cerâmica e todos os queimadores têm dupla parede, que além de evitar o aquecimento da caixa, funciona como um dispositivo de segurança, retendo o líquido caso aconteça um vazamento. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilha e se inscreva no nosso canal.